Olá pessoal do canal Silmar, do canal Piada Essa aí. Hoje eu tô fazendo aqui a laminação de cera, ó. Cerinha aí, ó, laminando aí, ó. Cerinha pura. Olha aí. Fogãozinho aí. Cerinha no ponto. Ó, o laminadorzinho caseiro aí que a gente fabricou. Trouxe os alimentadores para dar uma geral, dar uma lavada, que dia primeiro começa o manejo pré-saca, tem que fazer alimentação. E o resto é isso aí. Agora eu vou terminar de laminar aqui. Guardar essa daqui que já escorreu. Botar essa aqui para escorrer. E terminar de laminar aqui. Ainda tem mais uns 3 kg ali ainda para laminar. Beleza? Falou, obrigado. Fica todos com Deus.